Bom, meu nome é Matheus Porto Monteiro, eu sou estudante de História e a minha pesquisa fala sobre quadrinhos de terror da década de 50 no Brasil. Meu objeto é a Terror Negro, a revista O Terror Negro da editora La Selva. Essa editora que foi uma editora familiar da família La Selva, que manteve atividade entre a década de 40, segunda metade da década de 40 até 1967. E o periódico Terror Negro sendo o seu maior sucesso comercial, sendo a primeira revista, talvez, dedicada somente ao gênero do terror. A Terror Negro, na verdade, começa como uma revista periódica, é uma revista periódica mensal, então ela começa publicando quadrinhos de super-heróis chamado The Black Terror, que o Vitor Lacelva tinha acabado de conseguir os direitos de publicação. Só que esse personagem teve pouquíssimo material original. Ele nasceu em 42 com a revista Solo e logo em seguida, até 49, havia encerrado o título, o que trouxe grandes problemas para a editora. Então, com isso, a revista ela é renovada. Eles mantêm o direito sobre o nome Terror Negro e começam a publicar histórias de terror da revista The Beyond, da editora EC Comics estadunidense. Bom, é uma pesquisa que está no começo, então vou apresentar o contexto geral sobre como estava o mundo naquela época, alguns dados que eu consegui reunir em pouco tempo. E falando sobre o mundo, é importante contextualizar que a gente está vivendo pós-guerra. E que isso é extremamente importante para o tema que vai ser abordado dentro das histórias do quadrinho. Por exemplo, a disputa entre bloco socialista e socialista e capitalista da União Soviética e dos Estados Unidos, e com essa questão massiva de propaganda entre os dois blocos. Chamados de Anos Dourados, ou Era de Ouro, pelo historiador Robert Baum, esses anos foram. A década de 50 é considerada como uma época de grande boom econômico nos Estados Unidos, e que promoveu uma difusão muito grande de cultura dentro dos Estados Unidos, e economicamente falando, principalmente quando a gente pensa numa classe média que estava se formando ali. Já no Brasil, a gente vivia uma efervescência democrática. Pensando que em 1945, 46 acabou a ditadura Vargas, então a gente volta para uma democracia, mas em 51 Vargas é eleito de novo. Isso gera uma certa comoção política, levando Vargas ao suicídio em 1954. Então é importante dizer que 54, que é o ano da minha pesquisa, o Brasil estava passando por um momento um pouco turbulento, politicamente falando, e uma série de incertezas. Pensando nisso tudo, é importante pensar que na década de 50 existe um certo pânico moral em cima das produções, principalmente culturais. Quando a gente pensa, por exemplo, sobre a perseguição aos comunistas e aos socialistas no eixo ocidental. E esse pânico moral recai também sobre os quadrinhos, obviamente. Porém, como os quadrinhos eram levados como uma arte menor, uma cultura menor, existia só um certo pânico sobre o que esses quadrinhos poderiam fazer com as crianças, o que eles poderiam atacar essas crianças e desvirtuar, levar à delinquência juvenil, e também sobre o pânico moralizante de que os quadrinhos poderiam servir como emburrecimento, entre aspas, das crianças. Por exemplo, o Gonçalo Júnior vai escrever um livro chamado A Guerra dos Gibis, em que ele vai relatar que a Cecília Meirelles criticou muito os quadrinhos durante a década de 40. Então, é importante pensar que, para essa pesquisa, que os quadrinhos eles eram olhados sob uma vista de pânico moral e também eram vistos como uma moda passageira, uma cultura Yankee dos Estados Unidos que ia vir para cá e logo, logo ia desaparecer. Porém, quando a gente olha os números das editoras, a gente vê que a situação é um pouco diferente. Aqui, fazendo meia-culpa, é muito difícil achar números de quadrinhos e revistas da década de 50, porque, como eu falei, era uma parte menor. Eles não se interessavam
em guardar os documentos daquela época. Então eu tive que trazer essa tabela tirada da tese do Luciano Henrique Ferreira, da UFRPR, que ele vai falar sobre o ano de as tiragens do ano de 1967, que é o ano onde quando a La Selva veio encerrar as atividades e também a Terror Negro. Enfim, fazendo esse meia-culpa, agora falando sobre esses números. O que esses números nos dizem? Primeiro, as tiragens são feitas na casa dos milhões, então muito quadrinho era imprimido naquela época, e para isso existe uma opção, uma questão muito importante. O quadrinho era muito imprimido por dois motivos bem básicos. Primeiro, eles tinham que suprir uma necessidade de banca de jornal, de distribuição de banca de jornal, principalmente no eixo São Paulo-Rio, que eram as grandes metrópoles. E o segundo ponto é que quanto mais você produz um material impresso, em questão de escala, mais barato fica para a impressão dele. Então, as editoras publicavam gigantes números gigantescos, não necessariamente elas vendiam tudo isso, mas servia justamente para poder deixar os quadrinhos de material, fosse material popular. A revista Terror Negro custava 3 cruzeiros na época. É importante também falar sobre esses dados que apenas 4 editoras da época publicavam quadrinhos de terror. A RGE, a La Selva, a Novo Mundo, que era uma gráfica, na verdade, que foi comprada pela La Selva, e a editora Taika, que surgiu de uma dissidência da La Selva. Então, a gente tinha poucos materiais de revistas de editoras que eram terror, mas essas revistas também não tinham só uma revista de terror. A própria La Selva tinha umas 3 ou 4, além do Terror Negro. Agora, falando da La Selva e seus editores e autores que trabalharam nela. Isso é uma manchete de jornal sobre como a La Selva estourou no mercado, principalmente por ela ter sido a primeira revista dedicada ao horror. Enfim, e agora vamos falar sobre a família La Selva, né? Vitor La Selva, eu não consegui achar nenhuma foto dele, então ele não está nessa foto. É muito difícil realmente achar a foto dele. Mas ele foi um imigrante italiano que tinha uma pequena distribuidora de quadrinhos no Brás. Para quem trabalhava com material periódico, trabalhar com distribuidor era uma chance de ascendência social. Então ele trabalhou ali, mas ele não ganhava muito dinheiro, porque existia um certo mercado bem competitivo na época. Com isso, o Vito ele resolve montar a própria editora, achando que ele tem conhecimento suficiente para publicar um quadrinho e distribuir quadrinho na segunda metade da década de 40. E ele monta essa empresa com seus filhos. Então a gente vai ter o bigodinho ali com gravatinha bonita, é o Giacomo, que era o principal editor da Terror Negro. Foi ele que trouxe a Biondi, foi ele que trouxe o próprio super-herói. Do lado dele, a gente vai ter o Pascoal La Selva, que era responsável pelas compras e vendas de direitos da editora. O mais novo vai ser o Estevão, responsável pela gráfica, na verdade, Novo Mundo, que foi adquirida pela La Selva, que antes pertencia ao Miguel Penteado, um grande nome dos quadrinhos nacionais. E do outro lado, a gente tem o Antoninho, que ele era responsável pela distribuição dos quadrinhos e toda essa parte de logística da editora. Além da família La Selva, também trabalhava na editora Reinaldo de Oliveira, que é um grande nome também dos quadrinhos nacionais, roteirista conhecido, e foi um nome bem importante para a imprensa nacional. Por exemplo, foi ele o responsável de colocar o papel offset no Jornal da Tarde e tornar essa prática comum dentro da imprensa. Além disso, ele nasceu no interior paulista, em 1928, e foi um dos protagonistas e organizadores da primeira exposição internacional de quadrinhos, de histórias em quadrinhos, que aconteceu em 1951. A primeira exposição no mundo, que aconteceu no Brasil, tentando discutir quadrinhos como arte, e visando essa ideia. Após ele, a gente vai ter o mestre Jaime Cortez, que era capista da La Selva, também editor e diretor de arte, também foi um dos
também foi um dos grandes protagonistas da primeira exposição de história de quadrinhos internacionais, primeira exposição internacional de história de quadrinhos. Foi o responsável por descobrir o Maurício de Souza e trazer ele para o mercado dentro da revista, dentro da editora Continental, com um título próprio chamado Bidu. E aí, passando um pouquinho, apresentar as capas do Jaime, que são magníficas. Jaime, ele é um português, então ele é um imigrante, ele se mudou com 21 anos para o Brasil, e as capas dele, geralmente, a arte dele, mistura um certo expressionismo e realismo muito bem equilibrado, eu diria, dentro da arte. Agora eu vou falar sobre os problemas da minha pesquisa, que aí eu vou passar pelo objetivo e a minha hipótese e metodologia, e o porquê eu não consegui apresentar tudo hoje, porque eu tenho problemas a ser resolvido durante essa pesquisa. Existe uma grande falta de material e dificuldade de acesso a esse material, porque, como eu falei, para baratear custo, as revistas periódicas de quadrinho, como elas não eram levadas a sério, elas eram material de duração rápida, não eram vistas para longa duração. Então, o material de papel era barato e ruim, as revistas elas entravam em decomposição muito rápido. A gente consegue ter acesso somente a colecionadores dessa revista, ou, se eu não me engano, a Terror Negro tem um catálogo numa biblioteca de Curitiba. E, além do próprio problema de conseguir a revista, também eu tenho o problema de conseguir os dados sobre publicação de quadrinhos da década de 50. Como não era, já dito anteriormente, material muito levado a sério, as pessoas não se preocupavam tanto em guardar essa documentação. Então, é realmente um problema muito, muito recorrente dentro dessa pesquisa. E aí, com isso, vem um terceiro ponto, que é: eu estou falando de quadrinhos nacionais dentro de uma revista que publicava material internacional. Como eu posso ter certeza que tinha material internacional dentro dessa revista? Por causa desse selo. Esse selo é o Comics Code Authority, que foi uma impregnada das grandes indústrias, das grandes editoras nos Estados Unidos, hoje conhecidas como Marvel e DC, que publicavam quadrinhos de super-herói na época, em cima de um pânico moral, para tentar censurar os quadrinhos de terror que tinham na época e acabar com as pequenas editoras, já que os quadrinhos de super-herói não estavam vendendo, assim como os quadrinhos de terror da época. Com isso, eles conseguiram fechar a maior parte das editoras de terror e horror, e a AC Comics com a Beyond, que é o material fonte para Terror Negro, também foi fechada, e a partir de 54, a La Selva, os editores da La Selva, têm um problema em achar material original para colocar dentro da revista. Então, o que eles fazem? Eles começam a contratar autores nacionais, como o próprio Jaime Cortez, que já faziam as capas, para poder fazer histórias dentro da revista. Só que eles não, nessa época, não tinha o costume de se dar crédito ao autor. Então, as histórias da revista não tem quem escreveu o roteiro, quem desenhou, só tem o título e a história lá. Então, o que eu preciso fazer é pegar as revistas que foram lançadas a partir de 54, comparar com o material da Beyond e, pelo índice, ver qual história bate com aquela revista e qual história não tem no material fonte. E essa história, logo, pode ser uma história de um autor nacional. Isso é um problema porque eu não tenho acesso à revista da Terror Negro, porque da Beyond eu consigo. Existe um site chamado Open Culture que ele tem catálogos gigantescos de todos os quadrinhos da década de 40 até a década de 60, mais ou menos. Por fim, a minha hipótese é que os quadrinhos de terror nacional que eram publicados na Selva, eles tinham uma obrigação de simular os quadrinhos estadunidenses, por conta do material fonte. Porém, isso não reprimia o autor de deixar sua marca e sua autenticidade. Então, por isso que o nome da pesquisa é do plágio, da perseguição ao plágio, que eram quadrinhos que eram prejudicados e perseguidos, eles
sofriam com uma questão de plágio impregnado pelo próprio editor, mas ainda assim eles tinham suas conquistas e características próprias. É isso. Muito obrigado e até mais.